Boa noite, pessoal! Tudo bem? Seu nome? Gostaria de deixar essa flor com você. A gente tá surpreendendo as pessoas, mas surpreendendo pro bem, né? Surpreender pessoas para o bem. Estamos aqui para surpreender você com uma flor. Olá, tudo bem? Hoje é dia de surpreender as pessoas para o bem. Surpreender o dia de vocês, deixar o dia de vocês mais feliz.